Barulho na parte da frente da moto. Vou mostrar pra você como saber onde é o barulho. Se é manete, retrovisor, porta celular, caixa de direção, amortecedor ou roda. Ó, faz o simples teste, gente. Ó o barulho. Ó, tá vendo o barulho? Onde é o barulho, gente? Simples, ó. Se tiver com essa marca, ó. Tá vendo a marca? Ó, essa marca, rolamento. Ó, rolamento. Não deixa ninguém condenar seu amortecedor nem sua caixa de direção, que é mais cara para trocar. Simples, é o rolamento. Vou mostrar pra vocês o passo a passo para trocar aí, ó. Primeiro eu vou tirar a roda, tá? Ó, pessoal, tirei a roda já. Ó. Estão vendo ali, ó? Vou trocar essa aí. Eu mostro pra vocês. Ó, pessoal, o rolamento tá zoado. Ó, tá vendo? Ó, isso tá zoado. Até aqui o outro. Pra você tirar isso aqui, só você virar assim. É claro que protege o disco, né? Ó, coloca aqui. Ó, travou, ó. E dá umas batidinhas leves com o martelo. De leve, hein? Ó, de leve, pra não empenar o disco, nem arranhar, nem nada. Eu tô com a mão só aqui, mas vou mostrar pra vocês já montado já, tá? Olha só, para tirar essa é só você pegar um ferrinho desse, ó, ferrinho, um martelinho, ó. Brado. É muita brutalidade. Vamos limpar agora. Vou colocar o novo. Não esquece de, quando você for, antes de montar, dar uma limpada, ó, limpinho, ó, que é pra quando surgir aquelas marcas de ferrugem, você saber que é o rolamento que quebrou. Ó, deixei um aqui pra vocês verem, ó. Quando aparecer essas marcas, ó, pra você saber que é do rolamento. Você só vem e troca. Ó, limpei, ó. Agora eu vou limpar o retentor. Ó, as bolinhas do outro rolamento, ó, onde veio parar. Vou limpar ele agora. Ele vai na parte do disco, tá? A outra parte. Ó, os rolamentos novos estão aqui, ó. Sempre quando for trocar, pessoal, troca o par, tá? Que é barato. Não troca uma só. O pessoal só manda uma, mas troca o par. Que a minha outra tá inteira, mas é melhor trocar o par.
Sem pressa, gente. Pra não quebrar a roda, nem enrolamento, nem nada. Não esqueça. E ó, sem pressa. Distância pro disco.